Fala, Tricolada, tudo tranquilo? Eu sou Alexandre Antônio, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal, o canal da família Tricolor, que tem vídeos diários sempre falando do nosso querido e amado Fluminense. Espero que esteja tudo bem com vocês e eu quero lhe pedir um favor, que você deixe aquele joinha que vai me ajudar bastante e se inscreva no nosso canal. Você não paga nada, é de graça. Debaixo aí da tua tela tem um botãozão vermelho, inscreva-se, você vai clicar nele. Do lado tem um sininho, um sino. Você clica no sininho e você vai receber as notificações, porque eu faço vídeos diários sempre falando do nosso querido e amado Fluminense. Belezinha? Posso contar com o seu joinha e comente também, que é muito importante. Interaja com o canal. Rapaziada, uma notícia boa, na minha opinião. O Fluminense está com uma dificuldade tremenda no Campeonato Carioca, por uma escolha do Flamengo, em que os clubes pequenos embarcaram na onda dele e a federação faz o que o Flamengo quer. Aliás, eu não sei se é o Robinho quem manda no futebol carioca ou se é o presidente do Flamengo, Landim. Uma parceria muito forte. Acabaram optando por romper um contrato muito vantajoso com a TV Globo, né? E agora a FER já avisou para os clubes que não tem dinheiro de direito de transmissão. Você participa de uma competição, a competição é exibida pela TV, aberta e fechada, e você não vai receber nenhum tostão por isso. Porque a FED disse que não teve dinheiro com relação a isso. Então é um absurdo atrás de outro. E sem falar da pandemia, da dificuldade financeira que os clubes estão encontrando, sem presença de público, sem renda de estádio. Então o cenário é bem, bem complicador para o Fluminense e para todos os clubes brasileiros. Mas os clubes brasileiros estão se virando aí, estão correndo atrás desse prejuízo. E parece que eles fecharam uma parceria, uma venda dos direitos de transmissão do Campeonato Brasileiro para os Estados Unidos. Quando você quer assistir a Série A, e é muito importante começar a introduzir o assunto Série A, porque tá chegando perto aí. Estamos aí no dia 21 de maio, todo mundo sabe que no próximo mês já começa a Copa do Brasil e começa Brasileirão. Então é importante já começar a tocar nesse assunto. Todo mundo sabe que aqui no Brasil, se você quiser assistir o Campeonato Brasileiro por um celular ou telemóvel, como falam em Portugal, você precisa ter o Premier. Você assina o pacote do Premier e você assiste o jogo de futebol do Campeonato Brasileiro, seu time, pelo celular, pelo tablet, onde você estiver. Porque o contrato com a TV Globo aqui no Brasil ainda está em vigor, né? Esse campeonato de 2021 é direito de transmissão da Globo e todo mundo vai utilizar o aplicativo do Premier para assistir o jogo onde você estiver. Mas quem mora nos Estados Unidos, o brasileiro que mora nos Estados Unidos, ou até mesmo o americano que quiser acompanhar o Campeonato Brasileiro, vai poder assistir agora pelo streaming. Uma empresa aí, por exemplo, tem o Disney Plus, tem o Netflix, tem a Amazon e tem o Paramount Plus. Lá também nos Estados Unidos tem a HBO. Então são todas essas empresas, são streamings. E lá nos Estados Unidos, se você quiser acompanhar o futebol brasileiro, você vai poder acompanhar agora pela Paramount Plus. Ela assinou um contrato com os clubes aqui do Brasil pelos direitos de transmissão do Brasileirão. É mais uma grana extra para os clubes aqui no Brasil. Isso é muito importante, essa comercialização dos direitos de transmissão. Lá nos Estados Unidos, a pessoa só podia assistir o Brasileirão caso já tivesse a Globo Internacional, né? No canal aberto, a transmissão que iria lá para o Brasil. Agora eles vão poder assistir todos os jogos do Brasileirão por esse serviço de streaming. Então vamos lá para a matéria, eu estou trazendo aqui do Netflu, então vamos para ela. Dinheiro extra vai pingar no caixa das agremiações. Nos últimos dias foi anunciado que a Paramount Plus vai transmitir os 380 jogos do Brasileirão nos Estados Unidos, com exclusividade até 2023. Tal acordo é resultado da união dos clubes e da venda coletiva dos direitos da competição nacional para o exterior, olha aí. E significa entrada extra de dinheiro, além de ser oportunidade para expansão da marca. E que isso seja acompanhado também de venda de camisas, né? E de outros produtos que são vendidos aqui no Brasil. Já que o americano ou o latino, né, nos Estados Unidos, se essas pessoas começarem a consumir o futebol brasileiro, que isso também leve outros produtos para lá, que os clubes também possam vender camisas, uniformes, canecas ou materiais. As pessoas começam a assistir o campeonato, começam a se identificar com determinados clubes, e aí seria interessante o Fluminense poder comercializar as suas camisas no exterior também. Em agosto passado, os clubes fecharam acordo com a Global Sports Rings Managing,
a GRSM, para a venda dos direitos de transmissão do Brasileirão para outros países. Ficou previsto que todos receberiam 2 milhões como cota inicial e que o valor cresceria a cada acordo fechado pela produtora. Então, inicialmente, cada clube vai receber 2 milhões de reais. Isso vai escalonando, aumentando de acordo com outros acordos, empresas dos direitos de transmissão. O entendimento dos clubes é que esse arranjo permitirá novas oportunidades de negócios e reconhecimento internacional, além da produção de conteúdo diversificado, com a possibilidade de marcas estrangeiras se sentirem atraídas a investir no país. Olha aí, patrocinador master, que é muito importante. Esses clubes são mostrados, né, são expostos lá nos Estados Unidos ou em outras praças que essa empresa conseguir vender os direitos de transmissão do Campeonato Brasileiro para o exterior. Aí essas empresas se interessam em patrocinar esses clubes no Brasil. É mais uma janela, mais uma porta que se abre para os clubes. E também sem falar também venda de camisas, de materiais relacionados aos clubes do Brasil. São outras portas que acabam abrindo com esse direito de transmissão. Que venha patrocinadores aqui também para o Campeonato Brasileiro, porque já que essa transmissão vai ter um Fla-Flu, um Fluminense-Corinthians, Fluminense-Palmeiras lá nos Estados Unidos, pode ser que essas marcas se interessem em patrocinar esses clubes aqui no Brasil, para que essa marca também seja mostrada lá nos Estados Unidos. Então é interessante isso relacionar isso a patrocínio. Fora a transmissão, o acordo prevê que o Brasileirão passa a fazer parte do noticiário na televisão, na internet e no aplicativo da rede CBS. Esse crescimento, que representa novas oportunidades, também vai exigir mudança nos planejamentos dos clubes. Então vai passar no noticiário da TV americana, na internet e no aplicativo de rede CBS. Olha que legal, atualmente a Paramount Plus já apresenta mais de 1.400 jogos ao vivo anualmente em todo o território americano, com direito de competição de clubes da UEFA, Liga de Futebol Feminino nos Estados Unidos, competições de seleções nacionais da CONCACAF, eliminatórias da Copa do Mundo masculina, eliminatórias da Copa do Mundo feminina, Liga das Nações e outras competições, além da Série A da Itália, Série A italiana e do Campeonato Argentino. Então eles também transmitem o Campeonato Argentino. Boca e River, qualquer time argentino, o Campeonato Argentino é transmitido também pela Paramount Plus. Olha que interessante. Por isso que os clubes argentinos têm uns patrocinadores bem interessantes. Se vocês repararem, como o River Plate, o Boca, são empresas aéreas muito fortes. Isso é interessante e pode ser um atrativo também para os clubes brasileiros. Uma atenção aqui. Os jogos não poderão ser acessados pelo serviço de streaming no Brasil. Então, quem tem a Paramount Plus no Brasil não vai poder assistir o jogo do Brasileirão por ela, porque tem um contrato em vigor no Brasil, que é da TV Globo, e você assiste pelo streaming Premiere. Então não procure a Paramount Plus para assistir os jogos do Fluminense, porque não vai rolar. É só lá nos Estados Unidos. Se você quiser assistir aqui no Brasil, é somente pelo Premiere. Então é isso aí, uma boa notícia relacionada ao Fluminense e principalmente a dinheiro. Boa sorte aí para os clubes que consigam vender aí o Campeonato Brasileiro para outras praças, para outros países, o que vai ajudar bastante o Fluminense e os outros clubes, principalmente nesse momento difícil que eles estão vivendo, sem a presença de público nos estádios. A gente vai estar aqui atento no canal Tricolada, qualquer novidade a gente traz para vocês. Beijão no coração, até o próximo vídeo. Fui!